João capítulo 19, você já achou? Diga amém. Amém. Glória a Deus. Leia comigo a partir do versículo 38. João capítulo 19, a partir do versículo 38, diz assim a palavra do Senhor. Depois disso, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, ainda que ocultamente pelo receio que tinha dos judeus, rogou a Pilatos que lhe permitisse tirar o corpo de Jesus. Pilatos lhe o permitiu. Então, foi José de Arimateia e retirou o corpo de Jesus. E também Nicodemos, aquele que anteriormente viera ter com Jesus à noite, foi levando cerca de 100 libras de um composto de mirra e aloês. Tomaram, pois, o corpo de Jesus e o envolveram em lençóis com os aromas como é de uso entre os judeus na preparação para o sepulcro. No lugar onde Jesus fora crucificado havia um jardim e neste um sepulcro novo, no qual ninguém tinha sido ainda posto. Ali, pois, por causa da preparação dos judeus e por estar perto o túmulo, depositaram o corpo de Jesus. Amém? Jesus, obrigada pela tua palavra. Obrigada pelo teu interesse em nós. Obrigada por investir em nós. Obrigada por querer nos melhorar, nos moldar, nos preparar e nos treinar para sermos filhos aprovados, filhos melhorados, filhos cada vez mais parecidos contigo, que és o Pai. Filhos prontos para encarar os desafios, sem murmurar, sem nos fazer de vítima, e nos ensinando na Tua Palavra como devemos proceder, como devemos agir, e acima de tudo, como devemos glorificar o Teu nome e Te dar orgulho acima de todas as coisas. Nós Te louvamos porque Tu estás mesmo interessado em fazer com que Teu nome seja visto, reconhecido e glorificado através das nossas vidas, através da nossa família e através de tudo que fazemos e tudo que somos. Mais uma vez, fala conosco através dessa palavra e não permita que saiamos daqui com dúvidas. Mais uma vez nos ensina, nos instrua, nos molde, nos repreenda, nos exorte, nos console e faça com que a tua vontade, que é boa, perfeita e agradável, prevaleça nas nossas vidas. Amém. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Queridos, eu quero nessa noite compartilhar com vocês sobre algo que eu vejo nessa passagem bíblica e todas as vezes que eu leio eu fico impressionada. Eu fico impressionada porque a atitude que José tem, até mesmo o próprio Nicodemos, marca a minha vida, marca a minha história e marca a minha caminhada com Deus. Então é nisso que eu quero compartilhar com vocês. Eu quero falar sobre lealdade. Acredito que a igreja tem vivido esse tempo, vossos pastores têm trabalhado isso, e eu me contagio, me sinto contagiada, porque eu acredito que não existe vida com Deus se nós não formos leais a Ele, leais à Sua Palavra, leais aos Seus princípios, leais ao ministério e leais a todos os detalhes que vêm junto nesse pacote. E quando nós vemos no dicionário informal, a lealdade significa uma pessoa leal. Alguém leal é alguém sincero, uma pessoa sincera. É uma pessoa fiel, né? Fiel ao quê? Fiel às regras, fiel aos princípios, fiel aos mandamentos que norteiam o princípio de honra, fiel a tudo, uma pessoa honesta, uma pessoa correta, uma pessoa reta, uma pessoa que tem vergonha na cara. Pronto, achei o que eu estou procurando. Amém! Glória a Deus! Amém! Acho que era isso que eu queria, nem o missionário conseguiu me dar uma definição tão perfeita quanto essa. Uma pessoa leal é essa pessoa que tem vergonha na cara. Vergonha na cara para ser ela mesma e vergonha na cara para não se trair, não traindo os outros. Mas começando por aquele a quem ele é fiel primeiramente, e nós estamos diante do contexto, nós estamos a falar do caminhar com Cristo. Então, quando nós lemos a palavra de Deus, José de Arimateia, a Bíblia não traz vários relatos sobre ele. Os evangelistas, tanto João aqui, Mateus também fala dele, Marcos também fala dele, e Lucas também fala dele, mas quando João ele traz os relatos de José de
aqui não são muito diferentes dos outros evangelhos. E aqui o que acontece com José? Ele está tendo uma atitude radical, uma atitude baseada no conceito que ele tem do Cristo. Não do Cristo que está morto ali, não daquele corpo, aquilo era só um corpo, mas uma atitude baseada no que ele conhecia sobre o Cristo por trás daquele corpo. José de Arimateia, ele chega e ele faz algo, né? algo único, algo impressionante. Ele faz algo extraordinário. Apesar dele não estar entre os 12 discípulos, a Bíblia diz que ele era um dos discípulos de Jesus, assim como Nicodemos. Quando nós lemos a Bíblia, Nicodemos vai um momento e ele tem uma conversa, que é a conversa que não mudou só a vida de Nicodemos, mas que tem mudado vidas até hoje. Se você lembra dessa conversa, é aquela onde ele chega e fala: Jesus, como assim? O ápice da conversa é esse: pode um homem da minha idade voltar no ventre da sua mãe e nascer de novo? Porque Jesus estava falando com ele sobre um novo nascimento. Estava falando com ele numa dimensão espiritual, uma nova transformação, uma metanoia. Mas não, Nicodemos, os olhos dele estavam só no físico. Como é possível? E ele tinha razão. Nicodemos, até certo ponto, tinha razão. Era impossível que alguém na idade de Nicodemos voltasse para o ventre da mãe para nascer de novo. Mas Jesus estava falando de um novo nascimento nele mesmo, em Cristo Jesus. Então ele aparece. Aquele momento foi único para marcar a vida de Nicodemos. O mesmo que acontece com José. Esse momento que ele teve com Jesus foi único para marcar a vida dele. Então aqui ele aparece como alguém que entendeu a lógica do reino. Ele aparece como alguém que entendeu a dinâmica do reino. Ele aparece como alguém que entendeu a conversa e o momento, o encontro dele com Jesus. O que que Nicodemos faz? Ele chega, né? A Bíblia diz que ele era um dos discípulos de Jesus. E a Bíblia traz aqui, João traz um detalhe impressionante. Diz que era um discípulo oculto. Você tem uma outra versão? Alguém tem uma outra versão? Era um discípulo oculto. Alguém tem uma outra versão que não diz oculto, mas que diz outro nome? Não manifesto. Ok, oculto, não manifesto. Alguém tem outra versão? O outro nome não? Ok, oculto, não manifesto. O que que é isso? Ele não se expunha, ele não estava andando com Jesus o tempo todo. Não, ele teve um momento com Jesus. Mas por que que ele era oculto? José de Arimateia não era qualquer pessoa. José de Arimateia era uma autoridade. José de Arimateia era conhecido. José de Arimateia era influente. José de Arimateia era rico. José de Arimateia era muitas coisas. E muitas vezes as muitas coisas nos atrapalham no nosso caminhar com o Senhor. Então ele era oculto. Por quê? Era mais conveniente para ele se esconder. Era mais conveniente para ele não ser conhecido. E ele tinha que preservar a sua posição, porque seria talvez perigoso para ele, para sua influência, para sua riqueza, para as suas coisas, saber que José de Arimateia anda por aí com o Nazareno. Meu Deus. Era meio arriscado. Só que veja bem, até que ele tenha que ser provado, até que a lealdade, a sinceridade, o quão era íntegro e correto, o quão ele realmente tinha entendido a caminhada dele com o Senhor, até que a tua lealdade e a minha lealdade seja testada, você talvez não seja tão leal assim. Meu Deus! Até que a minha e a sua lealdade seja colocada à prova, eu e você talvez não sejamos tão leais assim. Você não é leal quando está tudo no prumo, quando está tudo ok. Não, está tudo organizado, está tudo ok. O relacionamento vai a mil, o casamento está ótimo, a amizade está fluindo, a igreja, o ministério, o departamento está tudo certo. Não, a sua lealdade está ok. No momento da crise, é no momento da crise que a minha e a sua lealdade é testada. É no momento do perrengue, é no momento da dificuldade, é no momento dos problemas que a minha e a sua lealdade são testadas. Amém. As circunstâncias vêm para te dizer até que ponto realmente você é leal, até que ponto realmente você é fiel, até que ponto realmente você é correto, até
Até que ponto você não se vende? Até que ponto a pessoa que quer te comprar diz: não, ele não tem preço, não adianta, já tentei. Ele não mente. Já tentei, ele não mente. Já tentei, não, ele não trai. Já tentei, ele não fracassa. Já tentamos, já tentamos. Amém. Não adianta que ele permaneça firme. Amém. Não adianta que ele é leal. Amém. Glória a Deus. E Satanás é incrível, ele tem a capacidade de testar a nossa lealdade. Ele testa. Mas é bom ser testado. Porque até que você não for testado, talvez você, nem você mesmo saiba até que ponto você é leal. E não tem problema que nossa lealdade seja testada. Não tem problema. O problema é cair na tentação. O problema é reprovar no teste. Não tem? Sorria que você está sendo testado. Sorria que sua lealdade está sendo colocada à prova. Sorria! Sorria! E queridos, não vou mentir para você. Nem eu, nem você, nenhum de nós está apto para ser leal o tempo todo. Se não andarmos com o Senhor, a qualquer momento podemos correr o risco de pular a cerca e ser desleal a Deus. Então, quem nos mantém leais? O próprio Cristo. E a aliança que nós firmamos com Ele. Sem Jesus você não vai ser leal. Sem Jesus você não consegue ser correto. Sem Jesus você não consegue ser bom. Sem Jesus você não é nada. Sem Jesus eu não valho nada. Mas com Jesus nós valemos alguma coisa. Valemos o suficiente para Jesus morrer na cruz. A Bíblia diz que ele tinha medo dos judeus. Mais uma vez, quem são os judeus? Um dos grupos mais influentes da época. Quem são os judeus? A nata da sociedade. Quem são os judeus? Os formadores de opinião. Quem são os judeus? Os donos do pedaço. Estou pegando vocês, né? Ah, eu estou nesse país, eu vou ter para conhecer vocês. O objetivo é fazer com que você conheça e entenda a mensagem. Os judeus são os formadores de opinião. Os judeus são aqueles que, se te desaprovarem, você está lascado. José até queria tudo, mas se lascar também não. Ele queria se manter no bem bom, queria manter a parte dele do bolo. Influência, poder. Há um ditado do senso comum que diz que conhecer alguém dá poder a ele. Sua lealdade é testada até que você tenha poder. Ele não queria, ele estava com medo de manter a posição dele, de manter o poder dele. Mas o problema era o teste. Ele estava diante de um teste. Até que ponto, José, você entendeu o que Jesus te ensinou? Jesus já está morto nesse contexto. Jesus já não oferecia muita coisa nesse momento. Eu não sei se José se lembrava, mas eu acredito que sim, que no terceiro dia Jesus ia ressuscitar. Então eu imagino, isso não está na Bíblia, mas eu, Arute, prefiro crer que ele estava investindo não nesse corpo, ele estava investindo no terceiro dia. Amém, Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. José estava investindo no terceiro dia. Porque esse corpo não oferecia mais nada. Esse corpo ia se decompor. Esse corpo ia estragar. Esse corpo ia sumir. Esse corpo não existiria mais. Então o que, que José teria a perder? Ou seja, o que, que José teria a ganhar? Ele não ganharia mais nada. Sua lealdade é testada até o ponto que você está disposto a ir, apesar de não receber nada em troca. Sua lealdade será testada no momento que você não terá nenhuma garantia, mas apesar disso você está lá. Ela será colocada à prova no momento em que você não conhece, mas ainda assim você faz o melhor porque você é leal. Amém. Agora que vou ministrando, me veio uma cena que aconteceu comigo. Recentemente, eu tenho uma irmã pastora em Angola, ela tem uma igreja. E recentemente uma mantenedora, alguém me procurou porque queria manter uma igreja no continente africano.
E você sabe que Angola fica no continente africano. Eu sou angolana, minha angolana, Angola, a igreja dela está na África. Então veio e disse: ah, eu quero adotar uma igreja. A primeira igreja que me veio na mente qual é? Quem não gosta de ajudar a família? Quem não gosta? Só que eu não sei o que aconteceu. De repente eu ia dar a resposta e falar sobre a igreja da Diva. Na hora o Espírito Santo me repreendeu. Não estou falando sobre família. Estou falando aqui sobre uma necessidade extremamente importante. Tudo bem que a tua família precisa, tudo bem que a tua igreja precisa, mas entre a igreja da tua irmã e aquele outro contexto, aquela outra situação, o que você acha que é mais urgente? Minha lealdade estava sendo testada. A pessoa que estava me pedindo para manter ou para adotar uma igreja não sabia desse meu combate dentro de mim. Eu sabia, eu e Deus sabíamos. Eu e o Espírito Santo sabíamos. E o Senhor estava me cobrando nesse exato momento. Eu tinha que dar uma resposta. Todos os dias a tua lealdade é testada. Qual é a resposta que você dá? Desde manhã até a noite. E eu disse: Deus, o desejo do meu coração era que a minha igreja fosse adotada nesse momento. Mas eu sei que tu que és fiel, tu que és a fonte, tu que tens múltiplas possibilidades, poderás cuidar da igreja da minha irmã em outro momento. Porque nesse instante eu entendo que aquela outra situação precisa de mais urgência. Então eu tive que pegar e dizer: não, nesse momento eu acho que este país aqui, um outro país diferente de Angola, esta situação, aí envia o juiz, envia o projeto, essa aqui precisa de mais ajuda. Amém. E foi muito bom, porque Deus levantou sustento de um outro lugar. Amém. Entenda, todas as vezes que você passar no teste, Deus vai te surpreender no terceiro dia. Amém. Glória a Deus. E se Ele não surpreender também, não tem problema. Ele continua sendo Deus e Ele continua sendo maravilhoso e te amando do mesmo jeito. Amém. E você continua prosseguindo. Ele já não estava presente, porque leal não é você na carne. Ah, é muito bom olhar para o meu marido e falar: quero agradecer pelo meu marido, não sei o que e tal, tá bom. Mas onde ele não está? É muito bom eu falar: minha amiga, pastora Jéssica, essa aliança, pastor Jonathan, graças a Deus e tudo. Mas quando eles não estão? Meu Deus. Lealdade não é quando a pessoa está presente, é quando ela não está, principalmente. Jesus não estava mais, Jesus estava morto. Mas ainda assim, José disse: não importa se ele está aqui ou não, eu vou ser leal. Amém. Porque o meu amor por ele, a minha fidelidade a ele, o meu compromisso com ele me exige. Não tenho outra opção senão ser leal. Não tenho outra opção. É muito fácil ser leal quando a pessoa está, ou quando vou ganhar alguma coisa, ou quando eu tenho uma retribuição, ou quando eu tenho... É muito fácil, mas quando a pessoa não está, é o teste. A forma como você fala dela. Seu amigo, seu pastor, seu discipulador, sua líder, sua sogra, sua nora, seu genro, seu chefe, seu amigo, seu vizinho, seu colega. E é impressionante que nós temos sempre alguém, sempre alguém que é o objeto de teste da nossa fidelidade, da nossa lealdade. Eu falo bem de todo mundo, mas aquela pessoa: ai, Deus que me perdoe. Ai, Deus que me perdoe. E todas as vezes que você fala: Deus que me perdoe, porque você sabe que Deus não vai te perdoar. Se você fala: Deus que me perdoe, e não fala, porque Deus vai te perdoar, porque você vai falar não é bom. O que você vai falar em seguida não é ótimo. Então não fala, fecha o bico. José se expôs. Não tinha outro jeito. Você lembra que primeiro, por causa da sua posição, por medo dos judeus, ele não podia se expor. Ele não podia ficar seguindo Jesus. Mas agora está na hora de se expor. Porque você é oculto, oculto. Você não é manifesto, não é manifesto. Mas uma hora ou você se oculta para sempre, ou você se manifesta para sempre. Amém. Uma hora você fala, uma hora você tem que subir em cima de alguma coisa e dizer: eu sou filho de Jesus.
respondem. O que fazer? O que dizer? Para onde ir? Se só tu tens as palavras de vida eterna. Sabe o que eles estavam dizendo? Você é o nosso destino. Vamos para onde? Você é o nosso caminho. Vamos para onde? Você é a nossa direção. Vamos para onde? Você é a nossa verdade. O que mais poderemos fazer? Você entende a profundidade disso? Amém. Sem lealdade não existe compromisso com Deus. Meu Deus! E muitas vezes eu vejo pessoas que insistem em ser ocultas, insistem em ser não manifestas. Algumas têm medo de se batizar. Eu não sei o que elas acham que vai acontecer lá naquela água. O que vai acontecer quando elas se mergulharem lá? Forem mergulhadas lá? Eu não sei o que acontece. Que acham. Algumas têm medo de se batizar. É que eu ainda não quero me firmar, sabe? É que ainda não quero me comprometer, sabe? É que eu ainda, é que eu ainda, é que eu ainda, é que eu ainda não quero assumir um cargo, sabe? É que eu acho que eu ainda sou muito nova, né? Mas faz 10 anos que está na igreja. Mas eu ainda sou muito nova. Quando vai crescer? Quando vai se comprometer? Quando vai se envolver? Quando vai se manifestar? Estou aqui como profeta do Senhor para dizer para você, manifeste-se. Amém. Glória a Deus. Manifeste-se agora, ó sua. Amém. Jesus, nós estamos num tempo em que o Senhor está olhando para nós e falar, manifestem-se aqueles que são os meus discípulos. Amém. Porque gente oculta, o mundo está cheio. Gente que teve um relâmpago do Cristo, o mundo está cheio. Gente que ouviu falar do Cristo, o mundo está cheio. Gente que até leu a Bíblia, mas não entendeu nada. O mundo está cheio. Porque leu a Bíblia, conhece as vezes de cor, mas não pratica nada. O mundo está cheio. A pergunta é, quem vai se manifestar? Quem vai sair do oculto de uma vez por todas? Amém. Quem vai se expor? Amém. Quem vai comprar uma briga por amor a Cristo? Amém. Quem vai arrumar um barraco por amor a Cristo? Gente, se tem um negócio que Jesus foi, fez, se tem uma coisa que Jesus fez, foi arrumar barraco em nosso nome. Por causa de nós, ele só se envolveu em confusão. Foi lá na igreja, jogou as mesas e tudo, chamou os escribas e os judeus de sepulcro caiado. Fez um monte de coisa, gente. Chamaram ele de Belzebu, de tanta confusão que ele estava arrumando. Falaram, esse é o demônio, gente. Armaram para matar ele, mas nada aconteceu até que se cumprissem as escrituras, porque ele sabia que o barraco que ele estava comprando, que ele estava arrumando, não era qualquer barraco. Amém. Pare de arrumar qualquer barraco, vai arrumar barraco em nome de Jesus. Amém. Pelo amor de Deus, sai das sombras. Quando chove, eu não vou. Quando passou as coisas, eu vou. Não gostei daquela palavra. Aquele louvor hoje estava ruim. E aquela triste? E aquela musiquinha? E aquela dança? Não. Continua se escondendo, querido. Se esconde. Se esconde que é melhor. Porque agora está na hora de falar assim, não está melhor. Peraí, vou arrumar aqui. Agora eu vou ajudar aqui. Precisa de mim, eu estou aqui. Está na hora de se expor. Está na hora de se expor. Jesus está perguntando, quem vai se expor por mim? Quem vai se expor por mim? Quem vai tomar atitudes radicais por mim? Quem vai ser anormal por amor a mim? Se não te chamarem de louco quando você diz que você ama Jesus, tem alguma coisa esquisita no teu cristianismo. Tem que te chamar de doido. Ainda não te chamaram de doido? Hoje eu vou orar por você. Vão ter que te chamar de doido. Fala para a pessoa que está perto de você. Gente, fala mais alto. Vão ter que te chamar de doido. Vão ter que te chamar de doido. Você é doido. Oh, glória. Meu Deus. Jesus, ele não estava mais ali, mas ele havia marcado José o suficiente para merecer lealdade. Quando nós lemos a história dos heróis da fé,
homens e mulheres foram mortos em arenas. E só você ler o autor em Hebreus, ele fala dos heróis da fé de uma forma impressionante, de homens e mulheres que passaram o fio da espada, mas permaneceram fiéis. Homens dos quais, mulheres das quais o mundo não era digno, permaneceram fiéis. Quanto mais cortavam, quanto mais matavam, quanto mais eles amavam o Senhor. A sua dor não tem que te pressionar a ser desleal ao Senhor. A tua dor tem que ser um sinalizador que sim, você realmente está sendo fiel a Deus. Uma das coisas que me marca muito é a lealdade de Jesus ao Pai. Ele era um com o Pai. E em todos os momentos ele declarava: o meu propósito, o meu objetivo é fazer a vontade daquele que me enviou, do meu Pai. Estou aqui para manifestar a glória do meu Pai. E o autor em Hebreus coloca muito bem, diz que depois ele é exaltado e recebe o nome que está acima de todo o nome. Oh meu Deus! As circunstâncias não confundiram a cabeça de José. Deixa eu lhe dizer uma coisa. São leais aquelas pessoas que não têm crise de identidade. Aquelas pessoas que não têm crise de identidade conseguem ser leais. Porque elas sabem quem elas são. E elas sabem a quem elas são leais. Quem tem crise de identidade, geralmente tem dificuldade de ser fiel, de ser leal, de ser correto. Eita. Porque provavelmente ele está à venda. E aquele ditado que diz todo mundo tem um preço se adequa a ele. Mas nós, como filhos de Deus, não se aplica a nós. Não estamos à venda, já fomos comprados. Não se compra mais, não se vende mais o que já foi comprado. Não estamos mais à venda. Já fomos comprados. Fomos comprados por alto preço. E sabemos a quem somos leais. Somos leais a Deus, aos seus mandamentos, à sua palavra, aos seus princípios, à santidade. Somos convidados a viver e praticar isso. Somos leais ao nosso esposo, à nossa esposa. Somos leais aos nossos filhos. Somos leais aos nossos amigos. Somos leais aos nossos líderes. Somos leais à nossa nação. Você não pode falar do Brasil como se você não fosse brasileiro. Acorda, se liga, tenha orgulho do seu país. E eu gosto do brasileiro, o brasileiro tem alguns jargões. Eu sou brasileiro, não desisto. Povo de raça, de fibra, não é? Muitas vezes você é um lá, jogando bate-boca, fazendo um negócio, me falando, esse Brasil, tá isso, tá aquilo. Em nome de Jesus, seja patriota. O patriotismo também é um jeito de exercer lealdade. Seja patriota, ame sua nação, ame seu povo, ore por seus governantes. José, ele está aqui e ele precisa tomar uma posição, e ele não se deixa vencer pelas circunstâncias. Ele não duvida do que ele precisa fazer. Ele não está em crise de identidade. Ele abre mão da sua posição. Ele abre mão do seu reconhecimento. Ele abre mão do que está em jogo. Porque ele sabe que aquilo a quem ele vai sacrificar é muito mais importante. Jesus era muito mais importante do que qualquer coisa que tivesse em jogo aqui. Então ele não duvida. Ele sacrifica a sua posição. Ele abre mão do seu medo e ele dá o seu melhor. A Bíblia diz que o sepulcro que ele preparou para levar o corpo de Jesus era novo. E nunca tinha entrado nenhum morto. É um local, o versículo
versículo 41. Diz que no lugar onde Jesus fora crucificado havia um jardim e neste um sepulcro novo, no qual ninguém tinha sido ainda posto. Há uma pergunta aqui que soa na minha mente. Esse sepulcro estava aí para quê? José sabia que Jesus ia morrer, então ele estava se preparando, ele estava sendo proativo. Quando acontecer, eu estarei pronto. Ou o que alguns autores dizem, que geralmente toda pessoa na posição de José tinha um local preparado, um local novo, um local bonito, um local especial para alguém especial. Então era como se fosse uma pose também ter assim um local desse calibre. Ou simplesmente José improvisa. Alguém se atreve a dar uma resposta a essas três opções? Um de cada vez, por favor. O que vocês acham? Eu ouvi alguém falando alguma coisa? Sim, eu estou dando a mesma oportunidade para você falar alguma coisa. Pode falar. O que vocês acham? Quer falar, filho? Pode falar, irmão, pode falar. O que o irmão acha? Ele tinha preparado para Jesus ou porque ele, por ter posto, estava com ele? Acredito que ele tinha preparado para Jesus. Ele tinha preparado para Jesus. Alguém mais? Não? A João acha que não. João, por quê? Então já era costume, era dele. Só abriu mão para dar para Jesus que estava morto. Mas alguém? Quem concorda com o irmão? Irmão, qual é o seu nome? Giovanni. Quem concorda com o irmão Giovanni? Levanta a mão. Quem concorda com a irmã Jo? Levanta a mão. Ah, irmã Giovanni. A gente ama você, mas acho que você perdeu. Queridos, é impressionante, porque tanto uma coisa quanto a outra se adequa. A posição do irmão Giovanni também fecha. Sim. Porque ele poderia ter pensado. E se em algum momento que ele se encontrou com Jesus, Jesus disse para ele: José, eu vou morrer, mas no terceiro dia eu vou ressuscitar. E aí ele pensou, ele tinha me falado alguma coisa sobre isso. Quer saber? Eu vou guardar ele, porque preciso. Vai que eu tenho que proteger esse corpo, porque no terceiro dia o milagre vai acontecer, eu preciso. E vai que não. Vai que ele já fica isso pronto. Que alguns autores dizem que na época já era costume que alguém tivesse esse local separado, um local novo, um local especial, e José está ali com proatividade. Está pronto, vamos levar Jesus, porque ele merece. E o que andar, naquela época, tinha que ser alguém especial. Então, nesse teste, José está sendo testado. Nesse teste, José está sendo colocado à prova para revelar até que ponto realmente Jesus é especial para ele. Até que ponto Jesus é especial para você? Até que ponto tudo que você tem é dele? Até que ponto você não tem medo de perder as coisas que você conquistou por amor a ele? Até que ponto teu carro é dele? Até que ponto a tua casa é dele? Até que ponto você tem sempre mais um prato de comida? Mais um colchão, mais uma colcha, mais uma coberta, mais um agasalho. Até que ponto você tem uma passagem de ônibus para mais alguém, para um irmão que precisa ir para algum lugar, para alguma coisa? Até que ponto você tem mais alguma coisa? Geralmente, quando você não tem mais alguma coisa, você é uma pessoa infrutífera, você é uma pessoa com muita dificuldade de multiplicar. Porque você retém. E a bênção da multiplicação não está em reter, mas está em liberar. Quanto mais você libera, mais multiplicado é o que está na tua mão. Quanto mais você dá, mais vem para você. Quanto mais você dá, mais vem para você. Quanto mais você libera, mais é jogado para você. Porque você é um mordomo leal, você é um mordomo fiel, você é um mordomo correto, você é um mordomo confiável. Moisés olhou para o povo e disse assim: não guarda maná, que não vai prestar. Toda vez que guardava maná, o que que fazia? Apodrecia. Não tão
crescido, você crescida o suficiente para ter vergonha na cara. Ele não duvidou, ele sacrificou sua posição, ele deu o seu melhor e ele encarou Pilatos para defender o seu amor a Cristo. Eu imagino Pilatos dizendo assim: José, até você? Até você acredita que ele é o rei dos judeus? Até você também acredita que ele vai ressuscitar? Até você, José, está destituído do Sinédrio. Imagino que se José de Arimateia fosse membro do Sinédrio, ele poderia pensar, mas Pilatos vai me cortar do Sinédrio. Ele estava nem aí, chegou lá e disse: me dá o corpo. Eu quero o corpo. Preciso do corpo. Vou levar o corpo para o melhor local. E olha só, é interessante que os detalhes que João coloca aqui, ele foi preparado com os melhores produtos. Mirra, aloês, só aloês, aloês. Os melhores produtos da época, os mais caros. Os mais caros. Preparados para cerimônias de casamento, de noivado. Os mais cheirosos. Agora veja comigo, o corpo já está morto, mas tem o melhor cuidado, porque não é qualquer pessoa que estava ali. E o cuidado que José dá não é por causa do corpo, mais uma vez, é por causa de quem estava por trás do corpo, pelo compromisso que ele tinha com Cristo. Então eu quero caminhar para o final dessa ministração, lembrando que a lealdade tem um preço. E tudo é determinado pelo quanto nós estamos dispostos a pagar. O que você coloca à disposição? Quanto você paga? Ou seja, quanto deram que te pagar para você negar o teu Cristo? Para você abrir mão do teu chamado, para você se desfazer do que você precisa em Deus. É só uma proposta, é só uma piscadinha, é só um olhar, é só um salário a mais, é só um toque, é só um detalhe, é só alguma coisa que você não teve antes. É só um prato de lentilha por causa da fome? A fome é muita. Então não dá para segurar. Precisa sacrificar. Você vai comer a lentilha. Não vai falar a verdade. Vai mentir. Não vai orar. Vai parar de orar. Não vai dar mais. Porque você acha que está todo mundo injustiçando você. Você é a vítima, olha como eu sou. Quanto você está disposto a pagar? E nesse momento nós somos convidados a nos lembrar de João. Até a esposa dele desconseguiu ele. A esposa dele chegou e disse assim: cara, amaldiçoa esse teu Deus e morra. Ele disse: eu perco a mulher, mas o meu Deus não. Amém. Disse: tola, não fala assim não, querido. Não fala assim não. Não fala assim. Ele deu. Se ele tomou, bendito seja o nome do Senhor. São leais os maduros. São leais os crescidos. Mais uma vez, são leais os que têm vergonha na cara. São leais os corajosos. São leais os que amam o Senhor. Amém. E antes de orar por você, eu quero lhe convidar. Seja leal ao Senhor. Vale a pena ser leal. Vale a pena ser fiel. Vale a pena ser verdadeiro, vale a pena ser justo, vale a pena ser incorruptível, vale a pena ser verdadeiro. Não se corrompa. Como se garantias, apegue-se com Jesus. Como se garantias, grude na cruz. Como se garantias, ame.
aquilo que Deus te